nessa sexta-feira, juntos com muito carinho, ou com a oração do anjo da guarda. Santo anjo do Senhor, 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 Santo anjo do Senhor. Segundo mistério. Meu zeloso guardador, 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 meu zeloso guardador. Terceiro mistério. Se a ti me confiou a piedade divina, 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 se a ti me confiou a piedade divina. Quarto mistério. Hoje sempre me rege e me guarde, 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 hoje sempre me rege e me guarde. E o quinto e último mistério. E me ilumine, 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 e me ilumine. Amém. Que desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, pela intercessão do anjo da guarda. Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.